crack é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Pô, tu fica ouvindo essa música aqui, cara. Aí tu bota pra testar o controle e os caras ficam doidos por causa disso. Caraca, a música, o cara já fica aroused na música, né? Aí o cara vai testar o controle, tremendo, o cara fica... Caralho, doidão, mano. Vou ficar só ouvindo aqui, é só live, só da música. Largo like you prime. Largo like you prime. Vamos lá testar esse controle, porra! Já larga o like, o Prime, maluco! Vamos lá testar aqui o Astro Boy do poderoso PS5. Pela primeira vez, com exclusividade, aqui no canal Rodrigo Baltar, o canal que mais cresce no Brasil. Vamos lá, porra! Vamos testar esse controle incrível, que fez os youtubers pirarem. Nossa, mano, tô sentindo tudo, mano. Esse controle, mano, é incrível, mano. Nossa, velho. Caraca, velho. Que vibração incrível. Uma sensação estranha, velho. Gatilhos adaptáveis. Nossa, mano. Nossa, mano. Quantos Prime merece essa apertada, galera? Quantos Prime merece essa apertada? Essa apertada linda, galera. Caralho, a minha namorada vai destruir essa porra, cara. Com duas apertadas já fudeu aqui. Desse teste aqui a gente conseguiu quebrar esse controle já do poderoso. Não vai durar nem esse teste. Sensacional, sensacional, galera. Sensacional, galera. Larga o like aí e se inscreve no canal, hein. E aqui é aquela parada pra gente pedir, ó. P-R-I-M-E, né? Prime! Touch Pedal. Porra, já tô vendo que vai ter jogo do Drake, que tu vai ter que escrever aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Sensor de movimento. Nossa, velho, os bonequinhos estão todos aqui dentro, velho. Caraca, que coisa incrível, velho. Eles estão todos aqui, velho. Nossa, que sensação, mano. Incrível, velho. Deixa o like, velho. Mano, velho. Bom. Fiquem quietinhos aí, bichinho. Astro Boys. Fiquem quietinhos aí, Astro Boys. Agora acordem, Astro Boys. Acordem, Astro Boys. Acordem, Astro Boys. Vamos lá. Micropon. E esse não vai funcionar, não. Ah, eu sei o que que é. Eu desliguei. Eu desliguei ele. Então não vai ter assopro aqui. Eu desliguei o mic no sistema. Porque ele fica... Você tá jogando... Não, ele tá desligado no sistema. No sistema da PlayStation, ó. Sistema da PlayStation que tá desativado.
Em algum lugar aqui que eu desativei. Só espero que eu não tenha que assoprar o bicho em algum lugar no jogo, né? É porque quando você tá usando ele, o controle fica soltando um barulho também escroto que eu não gostei. Bom. Não vou ficar soprando a porra do controle, né, cara? Vamos lá, iniciar aqui o jogo do Astro Boy. Ok. Bem-vindo ao Astro Boy. Esta experiência foi criada para mostrar truques possíveis com o seu controle sem fio DualSense. É sem fio, é? Não vem fio. Junte-se ao Astro Boy em uma aventura dentro do seu PS5. Vamos mergulhar nessa. Apresentamos o controle sem fio DualSense. Vibration. Porra, a mesma coisa, cara. Acabei de fazer essa porra. O novo mundo da PS5. Sejam bem-vindos à nova geração, mano. Caraca, aí é maneiro, isso aí é maneiro. Aqui o Alanzoca tem razão. Aqui o Alanzoca tem razão, maneiríssimo. Esse sensor. Aí é maneiro também que tá ligado no PC, né? E tá funcionando. Né? Bom, então vamos lá jogar aqui com o Alanzoca, né? O Astrozoca. Aperte X para pular, Astrozoca. Quebre o negocinho, Astrozoca. Aperte o quadrado para bater, Astrozoca. Agora, segure a cordinha, Astrozoca. Nossa, mano, é uma sensação muito gostosa, mano. É uma sensação muito gostosa, mano. Olha o Play 1 aí. Praça da CPU. É, maneiro. É, maneiro. O cara bate na Alanzoca, né? Bom. Aqui é interessante porque o controle ele sai um som que eu tirei, óbvio. Mas, por exemplo, quando você vai andando, você vai sentindo as patinhas do boneco, do Astrozoca. Né? E tipo assim, dependendo do lugar que você anda, você sente. É incrível, velho. Você precisa virar Prime no meu canal pra você saber a sensação de controlar o Astrozoca. Tipo assim, realmente é mais legal. O gatilho... Não sei se foi porque eu acostumei naquela hora de ficar apertando lá,
Mas ele é muito levinho, né? O gatilho é muito leve. E a posição do R1 e do L1, eu não gostei, principalmente do L1. Eu achei ele muito alto. É um botãozolho aqui, é um botolho, tá vendo? Pô, pra eu que tenho problema no dedo, já tá doendo meu dedo. Mas acredito que não vai incomodar 100% das pessoas. Só incomoda a mim mesmo. E tipo assim, é interessante a... essa vibração nova e tal. Você sente cada pata do boneco, né? Maneiro, maneiro. Maneiro, Astrozoca. Vai ser que nem... eu vou jogar essa porra aqui igual os emulador do Nintendo Wii. Quando tiver que soprar a parada, eu vou ter que desligar pra soprar. Porque a sopragem não funciona aqui. Aqui eu não tenho habilidade ainda possível. Bom, vamos entrar aqui no cooler. Termas da Ventoinha. Será que ele explica aqui o console pra gente, cara? Será que aqui a gente vai conseguir entrar e ver se é RDNA 1,5 mesmo? Aqui, você consegue sentir a hélice do controle. Você consegue sentir a hélice. Parece realmente que tem uma hélice na tua mão. Triturando todos os seus dedos. É? Interessante, cara, interessante. Vamos lá, Astrozoca! É igual o Locktail. Sai, porra! água de plástico. Eu posso bater nos Alanzoca? Ah, é o Astrozoca, deixa a pegada, ó. Muito Ray Trace nesse Astrozoca, né? Astrozoca na memória. Novo artefato encontrado. Controle sem fio dual shock. Livre da tirania dos cabos. Ah, tá. Tirania dos cabos. Tá ligado. Por isso que vocês não mandam, né? Aí aqui ele já usou o gatilho adaptável pra chegar perto. É interessante, cara. É interessante a parada. Mas, pô, tu não precisa ficar de baitolagem, né, cara? Pra poder mostrar a parada pros outros, né? Olha os Alanzoquinhos, os Alanzinhos. Esse game aqui não é pra qualquer um, não. Eu acho que eu vou acabar... Caraca. Não, maneiro, tu sente a parada realmente. Parece realmente que tá vindo uma ventania assim na tua mão. Maneiro.
Olá, amigo. Ah, não, isso aqui é só um checkpoint, né? Tipo assim, o jogo tá... Me parece ser um jogo bem leve, né? Esses jogos assim... Termas Ventuinha, Espadas Fontes. Aí você sente a parada tremendo aqui também na mão. Cara, é tudo... Caralho, porra é essa, cara? Ah, tá, entendi. Tem que pensar na acessibilidade das pessoas. Eu não gosto muito dessas paradas, não. O Demon Souls não usa nada disso, né, cara? Demon Souls, foda-se, né? Andar, bater... E o boneco flutuando no cenário, né? Valeu aí, Leandro Marques! É, eu não gosto dessas paradas, não. Essa Nintendice aqui de sensor de movimento, de Zelda, é bobeira pra mim. Novo artefato. PS Move. Caraca, antigamente tinha essas porcarias, né, cara? Só o BR que tinha esses kits. Esses gamers que compram o kit completo, tá ligado? Igual o Kiko quando vai pra praia, boia. Protetor solar. Minha namorada vai se amarrar nessa porra, cara. Eu achei muito interessante, assim, a proposta de trazer um jogo pra mostrar a parada do controle, né? Só que eu acho que funciona mais como um jogo do que algo pra mostrar o controle mesmo, sabia? Porque, porra, o controle tu mostra em 2 minutos as features. E caralho. É maneiro, tu sente ele deslizando. É um tipo de vibração diferente. Mas é tudo, tudo se resume a vibração, cara. Só isso. Aquela parada de assoprar e o sensor de movimento. Boa Uncharted. É zoando o Uncharted isso?
sei, já que os caras se propuseram a fazer um jogo, né? Eu sei que é só pra mostrar a porra do controle mesmo, Sonic na memória, né? Mas eu não achei nada muito bonito aqui, não. Achei o jogo feio, pra ser sincero, né? Né? É ou não? Agora, uma parada que é uma parada. Por exemplo, a Ubisoft já era pra ter voltado com o Rayman assim, né, cara? Multiplayer, principalmente. Né? Não, o jogo é bonito. Na verdade ele não é bonito, ele tem uma resolução alta, né? Mas se você for ver, ele não tem tanto detalhe. Pra poder comprar o Demon's Souls por R$350 é foda, cara. Aí nego vai falar assim, seu filho da puta, tu não ficou falando que o jogo tinha que aumentar? É, o Red Dead, não o Dark Souls, porra. Que é a mesma merda há 20 anos. Não, é bizarro, o preço é bizarro. É absurdo. R$350 o Dark Souls? Vai pra porra, cara. Gabriele reclamando. Não, mas tem que reclamar, cara. Tem que reclamar, não. E tipo assim, beleza, eu tenho dinheiro pra comprar a parada, mas o foda é você se acostumar e esse tipo de coisa começar a se tornar normal. Não, é... Tudo bem que eu sei que é porque o dólar tá caro pra caralho, mas é complicado, cara. Quem é que tem R$350 pra dar num jogo? Por isso que todo mundo joga Xbox. É uma porra de graça, não precisa pagar jogo, não precisa pagar porra nenhuma. É muito complicado, cara. R$350 num jogo que é um remaster, que o personagem flutua pelo cenário, é foda. É tipo, quando eu peço o aumento dos jogos, quando eu era pequeno lá, na época do Super Nintendo e tal, os melhores jogos eram mais caros. Né? Aí você pede pra aumentar o jogo porque você vê que realmente o trabalho dos caras é foda no Last of Us 2, no Uncharted, no Red Dead. Aí vai lá, Ubisoft aumenta dela também, o Assassin's Creed Valhalla. Aí tu, ah, beleza. E tem espeto aqui, Astrozoca. Cuidado, Astrozoca! Porra, pulou em cima do espeto, cara. Foi pra sentir a sensação do espeto, né, Astrozoca?
Quando ele tá... Você pode controlar ele em cima também, mas eu sou muito preguiçoso pra isso. Tá vendo? Você pode mexer. Tá prendendo aqui embaixo. Tá vendo? Você pula e pode vir pro lado, igual a Lara Croft, tá ligado? Tá ligado que a Lara Croft você pode pular e controlar ela no alto, né? Porra, astrozoca. Vou mandar minha namorada pra platinar esse game pra mim, sabia? Pra não ficar feio, né? Pro streamer, né? Pô, o BR já zerou esse jogo aqui tem 3 meses. Já pegou essas conquistas já tem 3 meses. Valeu pelo Prime aí, cara. Eagle Fit. Seven Mons. Valeu, cara. Valeu pela força, galera. Tipo assim, é maneiro. É maneiro. A parada é maneira, mas... Pô, eu queria um... Silent Hill, né, cara? Com essa vibração extrema, né? Você sente a vibraçãozinha aqui? É maneiro, mas nego apelou pra caramba, não apelou não, cara, quando fizeram os vídeos. Os caras choraram e tudo, né? Os caras não choraram quando... Apelou, né, cara? Tipo assim, é maneiro. É maneiro. Toma, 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 toma. Ih, achei um poderoso 3, mané. Novo artefato. Caralho, várias USB. Porra, Sony, esse aí tem 4 USB, cara. Esse aqui só tem uma na frente. Pô, vocês são uma vergonha. Interagir. Ih, olha lá, dá pra abrir, mano. Mini SD CF. Maneiro, né? Nossa, mano, que maneiro esse PlayStation 3, mano. Esquenta que nem uma desgraça, PS3. Não, aqui eu achei o console. E PlayStation Labo, caralho, virou Nintendo. Vamos lá ver o play. Ele não corre não, a linha? Corre não, né? Corre não. Ele acelera do nada. Ah, eu subi no poderoso 3, hein? Tinha que dar pra ver dentro, né? Será que dá pra ver dentro dele? Não, né? É, o Ray Tracer.
Dá não, né? Ó o Ray Tracer. É, né? Não é muito Ray Tracer não, né? Aliás, também é Ray Tracer, ó. Palhaçada. Maneiro esse lance de eles tentarem mostrar. Aqui são todas as coisas que eu achei do PS3, né, no caso. Nessa parte aqui deve ser só PS3, ó. Maneiro, né, cara? Ah, mas o Microsoft não podia ter feito uma porra dessa. Xbox. Não, os caras compraram a Bethesda. Ih, fodeu, vamos lá. Que porra é essa? Gacha, troféu conquistado. Você é caça-níquel, hein, mediacionista? Interessante aqui, tipo assim, se você aperta o botão aqui e não tem nada, caraca, o analógico é levíssimo, levíssimo, levíssimo. Não tem nada ali, aí você aperta, é levinho. Aí você vai pegar a parada, aí ele fica pesadão pra você. Interessante, cara, mas... Ah, eu podia ficar ali pegando tudo, né? Até o amanhã. Eu tenho que pegar tudo ou não? Como é que eu faço pra sair? Isso, cara. Ah, essas são as paradas que eu peguei, né? Maneiro. Na porta lá em cima. Já zerou na série do BR, né? Já zerou na série do BR, né? Você é demais! Novos desafios de speedrun estão disponíveis na pasta do CPU.